Fala aí, galera, beleza? No vídeo de hoje, galera, eu vou estar ensinando como tá fazendo live diretamente pelo teu Xbox One. Primeiramente, você vai ter que entrar no navegador Edge. Aqui que você vai fazer? Você vai entrar no teu canal, né? YouTube.com. Aí, como você bem observa, tá carregando esse painel aqui, essa página. Você vai entrar aqui no íncro dessa foto. Vai aqui em YouTube Studio. Aqui que você vai fazer? Você vai aqui em transmissão ao vivo. Vou clicar em qualquer um aqui para você ver, ter uma noção. Ó. Aí eu, um exemplo, aí tá aqui Sniper Elite 4, modo online. Vou clicar. Aí eu vou botar próximo. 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 Mas aqui nesse painel, o que você pode fazer? Você pode estar mudando capa, mudando o título do jogo. Aqui que você vai fazer? Você vai aqui clicar. Ó, como você mesmo observa, copiou a chave de transmissão aqui do YouTube. Aí como é que eu vou fazer live, Leonardo? Eu vou te explicar. Você vai clicar, vai aqui nesse site, iCarte, vai clicar aqui, nesse daqui do lado, vai apagar essa chave de transmissão antiga. Aí com o teu, no seu próprio controle, aonde aperta Start, você vai apertar e vai colar aqui da chave de transmissão do YouTube. Aí depois disso, você vai apertar próximo, fecha aqui. Aqui você vai fazer, você vai entrar ao vivo primeiro no jogo. Aí depois que tu entrar ao vivo no jogo, na Twitch, no caso. Senta ao vivo na Twitch. Aí que você faz? Você vai, clica aqui e vai iniciar a live. Entendeu? Ou seja, ele vai puxar a tua live da Twitch pro YouTube. É assim que eu faço. Tipo assim, esse aplicativo aí, iCarte, aqui é muito bom, cara. Você consegue fazer live em várias plataformas. Tipo assim, várias plataformas quando você é o modo pago. Eu já testei o modo free, ou seja, o modo grátis. Me ajudou bastante. Mas eu assinei o modo pago. O modo pago é muito bom. A vantagem de você ter o modo pago, que acontece? Você tem a oportunidade de conseguir fazer live em várias plataformas ao mesmo tempo. Twitch, The Live e outros. Steam. Tá bom, rapaziada? Espero ter conseguido te ajudar. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho, tá bom? Ó, Deus abençoe vocês, tamo junto e até mais.